Never thought that you would like this. I took the tag off a major price. I just spent a half a million. Thank you.
tempo depois, vamos ter Gaia-se também. Depois, no tempo 3, vamos ter um bocadinho de eleição de Maia, Vasco, depois, no campo 4, Vila Real, Porto Vasco também. Passamos a definir campo de 1.7 com um bocadinho de eleição 2. No campo 2, vamos ter o Gaia-se também. Campo 3, Vila Real, Porto Vasco, Vasco, depois, no campo 4, Vila Real, Vasco. Relativamente a estes últimos jogos, os resultados foram os seguintes. Tivemos 5 em 6, Maia Básica 24, CD Mário Serra, equipa masculina 36, Vila Real 18, KDBLS 2 18, CD Mário Serra 14, equipa feminina, e CC Básica 16, Chamusca 18. E 5 em 6, Maia Básica 24. CD Mário Serra, equipa masculina 36, Vila Real 18. KDBLS 2 18, CD Mário Serra, equipa feminina 14. E Clube 5 Básica 16, Chamusca 18. Pedimos então que comecem as partidas das 15 horas para que não aumente o ligeiro atraso que já temos. Seja feita com rapidez a preparação dos jogos para que não aumente o atraso do torneio no dia que já vai muito longo. Aliás, no fim de semana que já vai muito longo, repleto de. Thank you.
4. Dizendo mais uma vez, última ronda deste Festival de Ano Básquet, tempo 1, que temos com o CD Mano 7, que é a Vida Grande S2, campo 2, 5 anos, campo 1, sem ganha, 2, campo 3, CPR, 37 anos, campo 4, equipa feminina do CD Mano 7, campo 1, sem ganha, 2.